terminal rodoviário de Campinas, em Goiânia. Chegando aqui, tentar fazer uma movimentação rodoviária aqui nesse terminal, que onde param os ônibus que seguem aí para Cuiabá, que seguem na direção do norte noroeste do estado. Aqui por enquanto todos os boxes vazios, aqui tem uma partezinha de espera, lotérica, drogaria, algumas lanchonetes. Ali embarcando ou desembarcando um em umas Goiânia, e aqui chegando em Goianésia, Goiânia para Americano do Brasil, para o embarque. Me foi explicado, inclusive, que a outra parte ali está em obras, que é o embarque, e aqui é o desembarque, que está concentrando embarque e desembarque no momento. Então esse Goianésia, Americano do Brasil, município aqui goiano, para Goiânia, desembarcando aqui no momento. E aqui é justamente a parte do embarque, que foi explicado que está em obras, né? E concentrando embarque e desembarque lá do outro lado. Também tem umas lanchonetezinhas por aqui e vai ter a parte dos guichês. Então aqui é a parte dos guichês com a Nobre, Chavante, Moreira, Grupo Guanabara, São Luís, Maia, União, Matriz, Concorrência e Rode-Rotas. Sanitários, bebedouros, as plaquinhas de identificação ali também. Então, mostrando mais detalhadamente aqui, Nobre, Real Maia e Chavante, justamente Mato Grosso, né, e norte, noroeste do estado de Goiás. Aguatur, Paraúna e Goianese. Moreira, Juntos e Grupo Guanabara. Então, Grupo Guanabara, olha só. Real Expresso, Rápido Federal, Guanabara, Útil. Aí depois Mota e Total, que é o chamado Grupo Vega, mas que também tem relações empresariais, familiares, e a operação, né, é conjunta com o Grupo Guanabara em muitas rodoviárias, né, ocupa os mesmos guichês e tudo. E também muita linha aí da Juntos, né, que foi da Expresso Transporte, né, que foi incorporada pelo Grupo Guanabara, e alguns outros serviços viraram Juntos, além dos Moreira, né, que são os intermunicipais aqui em Goiás, que continuam com essa denominação. Aqui Expresso São Luís e Maia. Expresso São Luís passa muito por aqui, as grandes linhas dela, né? Mato Grosso, União, Montes Belos e Real Maia, Cetro, Comover, Verde Transportes e Satélite Norte. Aqui então vai ter as outras lanchonetezinhas bonitinhas aqui. E muita lanchonete aqui, é sinal de que tem muita gente que embarca aqui ao invés de embarcar lá no outro terminal, né? E aqui uma outra partezinha de guichês do lado dos banheiros, que é da Matriz, Expresso Concorrência e Rode-Rotas aqui. E aqui justamente a revitalização que eles estão fazendo nessa área. Alguns anúncios ali das empresas e tudo. Aqui também chega o Expresso São Luís. Vamos ver para que box ele vai. Também chegando atrás dele, um Expresso Maia. Goianésia, Americano do Brasil, Goiânia, já vai seguindo lá para a rodoviária principal que eu filmo sempre. Enquanto isso, chega aí o Expresso Maia. Goiânia do Overlândia. Então, possivelmente, do Overlândia, Goiânia, né? Está desembarcando aqui. Chegando para o seu desembarque no destino semifinal, né? Já que o destino final é lá a rodoviária de Goiânia. Sendo que os dois terminais são operados pela Maia e Borba. Mesma empresa, então, opera os dois terminais, tanto a rodoviária lá da Rua 44, quanto essa daqui. Manobrando aí.
vai esperando aí para esses ônibus aí embarcando e desembarcando aqui no subterminal de Campinas. Dedê da Real Maia também vai chegando aqui. Outro Real Maia é um concorrência também. Então aqui bomba também, hein? Bombando aí nesse horário da manhã. Parauapeba, Goiânia. Eu acho que é Parauapebas, né? Via Canaã dos Carajás, via Xinguara, Redenção, Conceição do Araguaia. E é isso. E ali atrás um concorrência, ó. Porto Nacional, Gurupi. Vamos ver a linha dele. De Miracema no Tocantins, concorrência. Via Palmas, Porto Nacional. Então Miracema no Tocantins para Goiânia. Porto Nacional, Gurupi. Isso aí, ó. Aqui anunciando os destinos da Goianésia, a caixinha que eles usam como mesa, né? A mesinha deles. Concorrência. Real Maia, outro Real Maia, o Maia e o São Luís. Esses são os veículos no momento aqui no subterminal de Campinas. Vê a manobra dele aí, uma manobra apertadinha, difícil aqui. Outro expresso São Luís que saiu, vai passando ali, que desembarcou. E aí, com a sua habilidade, motorista fazendo a manobra aí desse Comil Campeone Invictus DD, leito total, que vem chegando aqui para desembarque de Miracema do Tocantins. Opa, conseguiu. Passou ali na medida. O outro ali já abre o bagageiro. E aqui, como sempre, ó, muita encomenda. Pneus, como sempre, peças automotivas, né? Essas coisas que geralmente as empresas fazem contrato para transportar nos bagageiros. Estão anunciando aí Goiânia Palmas, esse que é o Miracema a Goiânia. Aqui esse Real Maia já desembarcou, já vai dando sua ré. E o guardinha ajudando. Ficando só o outro Real Maia ali, que tá com a linha identificada, né? Eu não sei se um é o carro extra, né? De repente é. Parauapebas, Goiânia. Devem estar os dois fazendo e um está como extra. Aqui o Maia também prossegue aqui no terminal, mas eu acho que vai quase saindo. Também de linha intermunicipal. Fechou já a sua porta Maia ali, vai dando sua ré.
após ter desembarcado aqui no subterminal de Campinas. É, ali dando sua rezinha. Aqui o Expresso São Luís já vai fechando seus bagageiros e o Maia ali fazendo então uma acrobaciazinha para poder sair sem danos aqui do terminal. Esse possivelmente é um Goiânia do Overlândia mesmo, andou embarcando gente aqui. Um Goiânia do Overlândia, da Expresso Maia, Grupo Novo Horizonte, fazendo seu embarque depois de ter partido lá do terminal principal na Rua 44. Permanece aqui o Real Maia e permanece também o Expresso São Luís. Também vai partindo aí, então não tem mais nenhum Real Maia por aqui. E o Expresso Concorrência, então, vai aguardando junto com o São Luís o momento aí de se direcionar, no caso desse Expresso Concorrência, a Rua 44 lá para finalizar a sua viagem. Real Maia aí para Parauapebas, no Pará, via Guaraí, Conceição do Araguaia, Redenção, Xinguara, Canaã dos Carajás, lembrando que por conta da obra, como me foi explicado pela administração, eles estão embarcando e desembarcando aqui desse lado, sendo que esse lado aqui originalmente é só desembarque, aí está ficando mais concentrado tudo aqui mesmo. Parte por último aí o Expresso Concorrência, então. Eu tive a impressão aqui da área externa dessa rodoviária bem complicada, se é que me entendem. Então eu acho que eles se preocupam muito, a administração aqui se preocupa mais do que no terminal principal, porque ali naquela rua mesmo que está se vendo ao fundo à esquerda, é um local que a gente ia parando o carro e estacionando e a gente viu que era um local de compra e venda, se é que me entendem assim. Então a gente se assustou bastante aqui com o entorno. Então acho que eles tomam bastante cuidado com segurança aqui, por conta disso, até mais do que no outro terminal, que é uma área comercial, é uma área bem movimentada e tudo. E aqui tem essas particularidades. Então aquela rua bem ao fundo ali à esquerda, ó, que a gente achou bem estranho algumas coisas que a gente viu acontecendo lá. E aqui está o terminal, né? Então assim, do outro lado, inclusive, tem um batalhão de polícia, eu acho que é polícia civil, alguma coisa assim. E mesmo assim, na cara, né, certas coisas acontecendo aqui, que não era de se esperar nessa região. E a outra região, uma região comercial, bem, assim, agitada, né, até no fim de semana, né, então é mais tranquilo lá. São Luís aí já vai dando sua ré. Ali chegou outro Goianésia, semi-urbano da Goianésia, que chegou. Enquanto o Expresso São Luís da sua ré, ali chegou então Goiânia Claudinápolis, o semi-urbano aí da Goianésia, embarcando para a cidade de Claudinápolis. Eles até escrevem semi-urbano ali, considerado então uma linha semi-urbana. Aqui para pertinho, município ou distrito, aqui pertinho de Goiânia. Outro Goiânia em Umas vem chegando. Acho que nem vou chutar, que ele tá meio vazio. É, esse pelo jeito embarcou mesmo para em Umas a partir daqui. Esse semi-urbano, então Goiânia em Umas. Lembrando que os de Anápolis não passam por aqui porque não é caminho, né?
mas os de Inhumas passam. E ali vem chegando um Chavante, um LD da Chavante. Enquanto Goiânia Inhuma já vai indo. E esse aqui, Claudinápolis, também já deve estar quase indo. E aqui, o Chavante de Itaituba, no Pará, para Goiânia. Já vai partindo aí o Real Maia, que também desembarcou. Esse horário é muito desembarque, né? De manhã aqui, indo para o meio da manhã. E aqui então o Itaituba a Goiânia, chegando para o seu desembarque. Faltando só uma etapa aí para o seu destino final, que é a rodoviária lá da Rua 44. Terminal rodoviário de Goiânia em si. E com a chegada desse Chavante e a saída desse Goianésia, eu encerro mais um vídeo aqui em Goiânia e o primeiro aqui no subterminal de Campinas. Eu espero que tenham gostado, conto com seu like e com seu comentário para fortalecer o engajamento do vídeo e do canal. E espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau. E só fazendo um complemento a esse vídeo, aqui é uma visão da parte operacional, né, do antigo terminal rodoviário do Lago das Rosas, que operou até o fim da década de 80 como principal terminal interestadual aqui de Goiânia. E a gente tem aqui hoje um corpo de bombeiros, né? E essa parte aqui ainda foi preservada, essa parte da cobertura do prédio, né, em que os ônibus ficavam para o embarque e desembarque de passageiros. É o que se encontra preservado nesse prédio em relação à sua função original, né, que era de terminal rodoviário aqui de Goiânia. E aqui fica em frente ao Parque do Lago das Rosas, que eu acho que também dá nome ao bairro. E esse aqui é o Lago das Rosas. Então, o terminal rodoviário se chamava Terminal do Lago das Rosas, que foi a primeira rodoviária de Goiânia, então, em frente a esse lago aqui. E aqui mostrando então uma visão mais próxima do prédio, com ali a cobertura remanescente da rodoviária. Lá atrás se vê então as árvores do parque, né, onde eu filmei, e também do bairro aqui que recebe o mesmo nome que a rodoviária que ficava aqui recebia, rodoviária do Lago das Rosas.